Nesta quinta, 9 da noite, Canal DJ Revival. Revival. You better talk to my mother. Pump up the volume. Revival. Não se esqueça, quinta-feira, Revival, Canal DJ. Você vai reviver histórias, músicas e acontecimentos que marcaram época. DJs convidados e entrevistas. Marcelo Pagua. Apresentação DJ Willinha e Léo Bailer. É nesta quinta, é Revival. Canal DJ. Oferecimento